Na pauta havia uma subemenda modificativa e mais duas emendas modificativas ao projeto de lei 113, que dispõe sobre o Programa Municipal de Incentivo à Recuperação de Créditos Tributários decorrentes do Imposto sobre Serviços de Qualquer Natureza, o ISSQN, incluindo aí o IPTU e taxas de coleta de resíduos sólidos urbanos inscritos ou não em dívida ativa. A emenda 003, proposta pelo vereador Milton Martins, sugere o aumento do percentual de desconto de até 100% nas multas e taxas. Como houve demora na resposta da Secretaria de Planejamento e do Instituto Brasileiro de Administração Municipal, o IBAN, sobre o estudo de impacto do projeto, Milton Martins propôs uma subemenda dilatando o prazo para o início do pagamento para novembro de 2015. Com esta emenda, o contribuinte pode aderir ao programa e pagar até o último dia útil de novembro com 100% de desconto. Aderindo em dezembro, terá 90% de desconto e, ao optar pela anistia só no ano que vem, o contribuinte terá o prazo do primeiro dia útil de janeiro até o último dia útil de fevereiro para pagar com 80% de desconto. Esta seria a última chance de obter o desconto. Esta emenda, ela prorroga, até expliquei o vereador Marcelo, que de uma certa forma também ela se divide, porque você tem 100% pagando agora no mês de novembro, 90% pagando no mês de dezembro, mas você também pode programar o pagamento até os três primeiros meses de 2016. Uma vez que 2016 não se pode fazer anistia devido a ser um período eleitoral. E outra coisa é, se nós arrecadamos no mês de novembro, que não deveria ser assim, porque a prefeitura deveria ter programado o pagamento do funcionalismo, mas o senhor vê que, constando na minha mensagem, na justificativa, é que este pagamento não é, seja 100% dele, mas precisa quitar 100% do 13º salário do funcionalismo e também precisa quitar 100% do pagamento do funcionalismo público no final de ano. A emenda e subemenda de Milton Martins foram aprovadas, mas a emenda teve votos contrários de Marcelo Copercelta e Dalto Andrade. A emenda de Marcelo Copercelta, que permitiu o parcelamento do desconto de 100% das multas e taxas, dividido em até três vezes, com adesão somente no mês de novembro, foi prejudicada por se referir ao mesmo artigo da emenda anteriormente aprovada. Os parlamentares justificaram o voto contrário. O problema é o que a prefeitura fez com o IPTU, né? Mais de metade exorbitante, as coisas não são isso. A planta está lá parada, o Aramelo falou isso aqui no início da sessão, aqui a gente continua sem saber o que vai acontecer. Meu voto contrário é justamente com relação, não à questão, à emenda do vereador Milton Martins, mas eu acredito que não vai atingir o objetivo. E principalmente aquilo que o Dalto disse, o problema que está dando anistia é por causa disso, é falta de planejamento. Se tivesse planejado 13 meses e não 12, e aí com certeza eles conseguiriam pagar. E aí fica essa moda, né? Todo ano tem anistia e prejudica quem paga em dia, é prejudicado, e agora, infelizmente, quem vai ser beneficiado é os grandes empresários, e a população vai ficar à mercê disso aí, porque não tem dinheiro para pagar à vista. Os vereadores Pastor Alcides, Joaquim Gonzaga, Euro Andrade e Caramelo também abordaram o assunto. Já o líder do prefeito defendeu o projeto. Agora cabe ao Executivo sancionar o PL aprovado com as emendas para que o processo de anistia tenha início. Eu acredito que essa anistia ela vem realmente com a necessidade para suprir grande parte do que realmente o município precisa de suprir, principalmente neste mês de novembro e mês de dezembro. Uma delas é a questão que o prefeito deixou muito claro, o prefeito Márcio Renel deixou muito claro, que é a garantia do pagamento do funcionário público aqui do município de Sete Lagoas. Hoje, estou vendo aqui o empenho dos caros vereadores, dos caros colegas, realmente, para que a gente possa realmente votar esse projeto de lei e que, assim que sancionado, esse projeto de lei possa realmente entrar em vigor. O projeto de lei 113 foi aprovado em primeiro turno e, em reunião extraordinária, aprovado em segundo turno e redação final.
O vereador Marcelo Copercelta pediu vista do projeto de lei 109 de 2015 e de sua emenda. Este projeto autoriza o Executivo a contribuir mensalmente com a Confederação Nacional de Município. O restante da pauta foi aprovado, além de 41 requerimentos, 89 pedidos de providência, uma indicação e 37 moções.